机场卖挂，喂喂，有人需要外挂吗？Hello， Vais pôr no YouTube? Dá um panel aqui para depois ver. Estás a gravar aqui em 4K? 4K. Ok. Como se diz dinheiro, caralho? Puto, num PC destes querias que eu gravasse aqui, estás parado? Pois. Ah, já sei o que é. O YouTube fez restrição de maior de 18 anos para todos os vídeos. Ok. Vai, bora, bora. Ok, ok. Ah, não, não há superação, pois não? Nem subtração. Não há subtração, pois não? 2, 3, agora, agora tive de. Foi um bocadinho sincronizado. Foi um bocado atrasado, estes falsos. Oh, Gigas, essas casas são minhas, vai para o caralho. Ah, André, quero ir. Cuidado, que eu vou gravar isto. E olha, as janelas, senão isto depois fica restrito a maiores de grandes. Eu também no outro jogo, não sei porquê. Foderam-me a roupa não, aqui toda. Estão aqui dois gajos. Ei, vocês já foram, eles já estão lá. Estão aqui bem de matumbas. Vocês já estão lá, mano. Vai, vocês venham ter comigo que eu tenho um carro. Estou a falar sério, não estou a gozar. Caga nisso, venham ter comigo. Estás em que sítio? Estou ao pé de nós, do outro lado da estrada. Bora. Estou em Savérica mesmo, pá. Então, eu não estou perto de vocês. Estou a falar sério, venham ter comigo. Eu não estou perto de vocês. Não estás perto de quê? Estás ali na casa de cima. Deixa-me vir buscar. Anda, Dani. Esta porta, enganei-me na porta. Aqui, puto, calma, caralho. Então, já estão aqui. Bora. Anda cá! Ainda bem que isto está a gravar, aviso já. Eu não estou a ver. Rosa, estás a brincar comigo, vocês estão bem longe. Como estão bem longe, porque estás aqui, tu bem que estás. Já tenho o M4 e o caralho. Jura? Então estes casos não levaram luta ainda. Ora. O caminho é para aqui. Por isso. Vamos dizendo. Para trás, caralho. Tá bem. O que é isso? Para a esquerda, caralho! Em cima tens marcado! A busta, tens a busta em cima, para a esquerda! Aí mesmo! André, mete lá em primeira pessoa! Olha para mim! Estou gravado! Como é que é? Olha para mim! Rosa! Caralho, olha para mim, Giga. Carrega no V. No V, puto. Olha para mim. Puto, não posso, eu estou com a velocidade. Oh. Devíamos jogar em primeira pessoa. Quase tínhamos um acidente agora, puto. A seguir para a primeira pessoa. Com este BMW. Dani, olha para mim. Meninas. Concentra-se, está muito concentrado. Esta casa é minha, vou para caralho. Merda de tática. André. Não é isso. Caralho. Aqui. Não dá, assim contigo não dá. Fico logo enervado. Chateado. Ah, parte de cima é minha, vai para baixo. Eu digo, esta casa é minha. Passado, parte de cima quando, é minha, quando, caralho. Quando vou a subir o coisa, está um macaco nu a subir a casa, as escadas. Esta parte de cima é minha, eu disse. Foda-se. Estava a ver que não. Ok, então olha, eu vou para ali para as aquelas casas. Tchau. Alguém tem scope? Alguém tem scope? Eu não tenho scopes. Onde é que
está branco como a cal. Chupical. Ele quando toma bem, esfrega-se bem. Parece um traga um carro. Ai, que... Puto, rito, rito. Tá... Se foda, está filmado. Se foda. Ele vai usar isso como prova. Vou usar isso como prova, assim como vocês só fazem merda. Oh, vocês levaram o carro. Não, o carro está aí. Eu não vejo carro nenhum. Então e... Foda. Olha, mira vezes dois. Espera. Não apanhei. Ah, eu não consigo, assim não consigo. Vá. Foi. Mas é para reclamar. Aqui a prova, como os gajos fazem merda. Tá, agora está a falar para nada. Vejam. Vocês vejam. Como eles jogam. Passei de nível 2. Jogam sozinho. Arranca. Estávamos ali todos a fazer loot. Ô Dani, estás na minha casa por aqui? Eles entretanto... Não tenho nada por aqui. Estala de caralho. Ala deixa daqui. Deixem o vosso like. Já. Somos 4, vamos ganhar o... Ala daqui, Dani. Ó, vê lá antes. Não foi. Okay. Mano, peraí, olha aqui. Ainda por cima, querem? Foda-se. Querem? Tu os três na mesma casa. Como é que é possível? Vocês são mesmo retardados. Olha aqui, Dani, vou-te mostrar um truque. Pera, fica aí. Anda cá. Eu vi. Peraí, Dani, ele vai-te mostrar um truque, pai. Anda cá. Anda cá, Dani. Dani, eu... Espera, sai. Pedro, peraí, por mim. Anda, puto. Dani, deixa-me mostrar-te uma cena, caralho. É tu teu, não? Puxa, já estivemos aqui, caralho. Para. Volta é, para... Como é que estivemos? Foda-se. Estivemos aqui, Pedro. Volta para trás. Já não falo mais contigo. Oh, não vais temos cá. Mim, né, Pedro? Puto, já esperei, puto. Se bem, na boa. Eu trago-vos até aqui, apanho um carro, vocês M4 e o caralho. Apanha um carro! E agora, piram-se. Está bem. Veja com ele. Bem, tenho mais KPS. Oh, o Dani está a olhar para mim. Poxa, eu nem tenho uma mala, caralho. Corre, caralho. Não, vamos morrer. Vamos morrer. This is slavery. I'm a white privileged man. Riam-se enquanto está graça. Rito também. Desculpa. Ah, ninguém trouxe o carro, não acredito. Não. Vocês devem estar a brincar. Eu não trouxe nada. Não, eu trouxe! Sim, eu disse trouxe. Eu disse trouxe, mas o meu sotaque é tipo italiano. E cabo-verdeano. Tenho a tirar os óculos que isto é uma... Mas eu tenho que comprovar que eu disse trouxe. Trouxe. Carro para nós ou carro vem contra nós? Não, carro vem contra nós. Está aqui a prova que ele é burro. Está aqui a prova que ele é burro. Mas é burro mesmo. Mas é burro mesmo. Caralho, tu estás a falar como se alguém estivesse a ouvir os teus vídeos. Não, mas vão ver. Se nem que vão ver. Depois tu dizes. Depois falamos. O quê? No vídeo ou particular? Tens uma arma, boeta foda! Uma arma, boeta forte, é uma arma, boeta forte. 230. O quê? 230 o quê? Balas. Ah pá, vai-te foder. Oh, está aqui a bomba de gasolina, direto. Que piada. Real, que piada. Essa é uma dama graça de caralho. Olha que piada. O quê? Estás a fazer isso só por causa que estás a filmar? Adotado do caralho. Deixado no lixo. Rito, está a dar para dar. Ah, quer dizer, eu estou aqui a fazer lutar as casas, vocês já se fossem embora. Já estás aí, caralho? Faz o carro, caralho. Ah, bem. É boa. Faz o carro. 56 vivos, só para avisar. Se eu apanhar um gajo que me mato, depois a gente fala.
Está aí um carregador para Tinder. Um carregador? É. Aliás. Quantos volts? Rita, Anitta, muito Rita. Quantos volts? Cala-te, caralho. Cala-te. Estou farto de estar vivo. Esperem por mim, cara. Não tenho armas. O carro. Roubaram tudo. O carro está na primeira prova. Que deve ser luta, André. Não, vocês não vão esperar por mim, né? Foda. A sério, quem está atrás de mim? Olha o cara. Ana Rosa. Tá bem. Já temos carro, a sério. Olha, eu vou para os prédios, cara. Há ali um gajo. Aonde? 60. 60 balas? Zé, diz mais uma piada. Mais uma! I dare you, I fucking double dare you. Why not triple it? Fucking up! Na cara! A sério? What the fuck? Olha bem o quadro. Ok, eu vou fazer o que eu tenho. Foda-se. Piada da parte, esta partiu-me toda. Olha aí! Preciso de uma mochila, fala a sério. Preciso de uma mochila. Estou eu, puto, não tenho mochilas nenhumas. Ok, eu vou parar. Eu não sei o que é que estás a fazer. Não foi por mal. Oh, mas tu para estás-te a rir é porque te teve piada. Shhh. Vai ser mesmo quase. Anda tu a tua M4. Eu não estou aí, puto. Não sei o que estou aí. Que de quê? Dá-me a tua M4. Oh, André, dá cá as minhas balas. A sério, mo. Quais balas? Ah, fui eu que tirei, fui eu que tirei. Toma. Estão-me a roubar as balas. Ai, caralho. Já têm tudo e mesmo assim... Olha, foda-se, eu apanhei o colete. Pá, vocês não já têm de ser estúpidos. O Dani disparou em mim, caralho. Xiii, André! Vai sozinho. Depois pede ajuda, Pedro. Duas vezes, André. Pedro, depois pede ajuda que a gente vai, tá bem? Depois pede ajuda. Sempre eu vou pedir, mas pô, calma. Está a gravar, vis já. Já percebi. Você já tinha dito, mas assim. É mala nível 2, cabeça de nível 2. Só espero que a situação não agrave. Está a ficar. Olha, a próxima. Pô, estou-me a disparar. Espera, estão a disparar. Olha, para este salto estúpido, caralho. Já estamos no cedo. Já estamos a circular à volta dele. Ai, André, estás fodido. Não, mano, não sei o que estou aí, calma. Dani, sai da minha casa, viado. Não, mas vocês têm que admitir, foi bom. Foi uma grande merda. Foi tão bom que eu nem sei daqui que estás a falar. Não sei, foi tão parte. A sério, nem há uma mochila para mim, caralho. Está aqui uma no nível 2, quem quiser. Oh puto, eu preciso de uma mochila, caralho. Está aqui uma nível 1, se quiseres. Ah não, vou apanhar nível 2 que eu tenho uma nível. André, eu preciso de uma mochila. Está bem, anda cá, sobe aqui. Segundo andar. Estava a bicicleta. Dani, estás-me a fazer luta da minha casa. Também não tenho. Quem é que se foda? Aviso já, André. Rosa, sente-se, Rosa. Dani, pera, tenho que mostrar. Capacete de nível 2 aqui, capacete de nível 2 aqui. Fica aí, olha. Dani, capacete de nível 2. Já tenho. Rosa, capacete de nível 2. Olha. Fica aí, fica ali daquele lado. Estás falando? Oh my god, o que é isso? Estou torcido. Vê, olha aqui. Oh, granada.
Carro. Quem foi? 185. Não fui eu, estou a falar. Entrou agora na cidade, entrou na cidade. Yeah. Entrou? Yeah. Está a vazar. Outra? Logo. Yeah, sai daí. Ah, caralho, estão. Puta, vão mandar para aqui granadas. Yeah. É que ninguém está a rir aqui. Não tenho scope de jeito. Cuidado. Entraram? Acho que entraram. A one. Anda aos dados. Eu vejo a porta. Está ali embaixo. Fiquei aqui, Dani. Vê se os vejo. É, também. Aqui não dá. Está de trás. Estou a chegar, não? Estou onde? Está na casa, à minha frente, N. Já, calma. Está na casa, ok. Em cima ou em baixo? Ah. Anda cá. Anda para aqui. Ele vai matar-me. Aqui, dá-me. Ele está a andar para as escadas, Eu queria mandar a granada. Oh, agora vamos morrer os dois, queres ver? Olha. Sai. Está no cal, tu. Aqui em cima. Morreram. Matei. Morreram. Tive os 2 kills. Sério? Yeah. Mandei duas granadas lá para dentro. Estão aí em cima? Não. Estão em 2 mortos. Está lá dentro da casa, achou? Continua lá um dentro da casa. André, onde é que. Epa. Ah, está aqui uma cara 98. Eles já estão aqui, Rosa. Está aqui uma cara, ninguém quer a cara? Eu quero. Preciso de um capacete. Posso ficar com ela? Pode, eu não quero, caralho. E o scope para ela? Não sei de que caso. Eu preciso do scope, né? Está aqui uma cara. Oh, estou a falar a sério, preciso de capacete, caralho. Alguém me arranja um capacete? Está aqui, puta, anda cá, está aqui o capacete. Está cá dentro da casa, estamos aqui para ver. Vê a merda. Espera, estou aí. Calma. Capacete. Segundo andar? Yeah. Eles ainda eram ter esta casa. Está aqui um colete nível 2, não sei quem é que quer. Eu preciso. Está aqui, vai. Eu não tenho colete. Foda-se. Está aí um colete nível 3. Colete nível 2, nice. Meu, eu não sei se fico a carro. Deixa-te manter aí, puto. Estão aqui duas caras até, são duas caras. Eu preciso do... Peraí. Caralho, estou bem preso aqui. Deixa-te ficar. Meu, a situação está cara. Oh, a situação está agressiva, estamos no ponto. Atenção. Rosa, está aqui uma bala nível 2, apanha, caralho. Uma bala nível 2, estava a ver que não, puto. Está aqui, puto. Nível 1 mesmo. Aqui, caralho, onde eu estou? Ok, uma bala nível 2, está a apanhar. Ninguém quer da car? Eu já tenho. Então não vale a pena. Uma capa, puto. Olha um carro. Está a ver, eu vou precisar disto. Está ali. É double, saíram agora do carro. Double. Yeah, estão ali no carro. Já, deixa-me entrar, começamos a disparar. Está lá em cima. Não eventos. Estão a mudar de carro. Não. Lá em cima, a casa amarela. 285, 300 para aí. Já não os vejo. Já não tem janela. Estão a subir, eles subiram. 285, 300. Tem, né? Devem subir lá para cima, para as casas. Estamos no ponto. Vai. Estamos no ponto. Vai ser. Atenção que vai ser onde a gente está. Não saiam lá. Foda-se. Não saiam lá para fora. Vocês não estão lá para fora. Eu já estava fora, puto, quando disseste. Não, puto. Não, mas eu sei o que eu disse. Bem, eu não, já que estava fora. Venham cá para dentro. Vai ser aqui onde a gente está. Acredita. Está bem, fechem as portas todas. Já, fechem as merdas. Está aqui analgésico. Eu quero. Ou já apanhaste? Não, está aí.
Vai ser onde a gente estão nas casas amarelas, já vi um. Nas casas amarelas, do lado direito. Nas casas amarelas é muito subjetivo. 300. Foda-se, eu preciso de um. Preciso de um quê? Colete. Então não apanhaste aquilo que eu disse? O Rosa apanhou. Ah, foda-se, não. Colete de velas. Ele largou um, caralho. Podias ter dito, caralho. Oh, foda-se. Sim, não dá. Está aqui um colete. Assim é do caralho. Olha, eles estão lá dentro da casa. Puto. São 36 vivos, vocês querem ir tentar matar o quê? André, estás a fazer barulho do quê? É o meu irmão. Não, estás estúpido ou o quê? Eu não tenho SKPS, tenho carro. Nem eu, caralho. O que é que vocês estão a fazer barulho? Explique-me. Só para saber. Oh, vês? André, tens aqui um colete nível 1, anda a apanhar rápido. Não, nível 1 eu tenho, eu queria o nome nível 1. Ok, então deixem-se ficar que vai ser aqui. Olha, para mim é vezes 4, aqui dentro, quem é que precisa de ver? Meu irmão, está caro. André, precisa estar a falar sério? Já. A tua está aqui... Espera. Não, mas fica com ela, fica com a minha. Eu já apanhei. Está aqui uma car dentro, se alguém precisar. Há aqui uma car dentro, sabe? Estão gajos no 150. Foda-se, sério? Já, yeah, vi um gajo. Ei, vocês já estão na outra casa? Estamos na casa do lado, né? Mas eu gostava de saber o que é que vocês não iam fazer. Isto é sorte, é que está a ficar tudo gravado. olha aqui puto, olha para a esquerda. Rosa, olha para a esquerda. Olha para a esquerda, caralho. Era para dar luta. É aqui, aqui na janela. Rosa, estou na mesma casa que eles, hein? Estás sozinho. Vocês estão a gozar, epá. 150 a 1. Tá, vai, ele foi. Oh, no chão! Eu fiquei aqui sozinho. Porque... Sai! Foda-se, caralho, lá. Que é? Pedro? Quem? Ah. 165. Ainda nesse telhado, caralho. Rosa, dá para aqui. Aonde, preciso... caralho? Oh, preciso de M4, puto. Knockout. Vai. Preciso de balas. Vem cá que eu tenho balas para ti. É onde, puto? Aqui, de lado já. Medo de ir para aí, cara. Anda, puto. Toma. Está aí no chão. As portas estão todas fechadas? As portas estão abertas, caralho, what the fuck? Está aqui um carro. Carro? Yeah. Oh, não consigo apanhar. Está cheio. Está cheio, puto. Foda-se, estás a gozar. Manda merdas fora, não precisas. Já, estou a mandar. Oh, puto, preciso de... De quê? Então, André, a carro não funcionava? É, tens mais balas, deixas. Precisas de balas de quê? Morro 4. Matei um. Tens? Dá-me aí, mano. Porque eu tenho cara e M4 e uso uma mesma. Yeah. Não, estás parvo, a cara usa da W de AK. Não usa nada, usam as mesmas. Usam as... A cara usa as 7.6. Não, a SCAR L e M4. Ah, a SCAR. Ah. A sorte é que isto está gravado. Mesmo a sério. Está na casa do entre o SE 150, naquela casa com garagens. Cuidado. A sorte é que isto está tudo gravado e é para saberem que vocês são uma merda. Ouviste, André? Cuidado. Não, é isso mesmo que eu estou a dizer. Cuidado, tá lá em cima. 150? Yeah, entre o SE 150. Ele pode subir, né? Eu vi o lá em baixo. Isto é para dar dangerosos, caralho. Estas grades é que não ajudam nada, não é? Cala-te. Puto, vai ser aqui onde a gente está, não podemos mexer. Não vai não, o símbolo vai fechar. O símbolo. Estou a ouvir tiros,
A esquerda. A esquerda, onde eles estavam ali na casa amarela? Sim, mais ou menos. Tem capacete. Aqui. Knockout, meti um knockout. Aonde, aonde? Não vi na casa amarela, André. Mostra, mostra, deixa-me ver, deixa-me ver. Não, já não se vê, não se vê. Agora reposicionar para o círculo, para dentro de uma casa. Bora, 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 já, vamos já, mas é para o círculo. Entramos já para uma casa. Vai, salta, vai. Salta, geral, salta, salta, salta. Rosa, salta! Já saltei, rápido. Bora para azul, para azul, para azul, para azul. E estás aqui, estás aqui. Azul! Com... Segundo andar. É esta azul, caralho. Rápido. Não, a outra, caralho! Entra, queres a outra? Porta. Bora, não. Foda-se. Ficamos aqui. Isso. Fecha as portas. As portas, para o segundo andar, rápido. Está aqui uma bala a nível de... Baixem-se. Cuidado com as granadas que vão vir. Portas abertas. Olha. Sou eu, tenho que destruir os vidros. Foda-se, André. É o soco. Sim. Sai. De quem é a minha? Foda-se, pá. Queres tudo para ti, pá. Eu vou para outro. Agora não, agora fiquei aí mesmo. O que é que se foda? Ok, tem algum capacete aí? Não. Não há capacete nenhum para ninguém. Olha aí o barulho. Tem que ser, meu. Porque eu vou fazer barulho de qualquer maneira se tiver que disparar. Está gravado, André. Fica já a saber. Quanto tempo é que maras a pôr no YouTube, Raza? Quantas vezes já te... Um vídeo deste tamanho, do caralho. Não sei, pô. Tens ganhamento, caralho. Se a gente ganha... Pois, nós perdemos também, caralho. Se puto, fiquei como prova para sempre. Pois, caralho. Tem janela aí, tem janela aí. Estão lá em baixo. 330. Yeah. Ui. Deixa-nos. Eles entraram, puto! Está aqui a sor, está a sor! Porra, meu. Ajudem-me! Eu foda-se! Apanha-me rápido, estou a morrer! Mato! Oh, Dani! Dani o quê? Quem é que me estava a tentar dar rede? Estão-nos a dar loot. What the fuck? Calma que eu fiz cocó. Oh my god. Já não tem mais. Dá-me revive. Dá revive ou... Onde é que estás? Estou aqui dentro desta casita. Fecha a porta. Calma. Por que é que eu estava a levar dano? Está gravado. Aí agora não. Está a vir um. Está na outra casa. Ah, está a vir um. Estou-me a vir. Não está ninguém na casa, pode ir. Vocês morreram? Aí, foda-se. Yeah. A sério. Vá lá, puto. Vamos buscar as nossas coisas. Desiste. Vá lá. Já mata dois, mano. Calma. Olha, eu acho que eles estão a entrar, cuidado. Não está. Foda-se, deixas-me logo nervoso, pá. Eu estou ali bem tranquilo a dar loot. Ok, Dani. Nem deixa dar loot o gajo, estás a ver? Estás a bloquear. Então, matei dois gajos, o que é que queres? Só tenho pena que isto não dê para fechar a porta, senão não me tinha pele aqui sequer. Oh, este capacete nível 2 é meu, passa o grande. Eu tenho no nível 3, não. Oh, o que é que queres dizer com isso? Quer dizer que temos de ir para o circo. Está a gravar. Ai, caramba. É, tens que ir para o círculo, puto. Isto vai fechar. Vai fechar, estás bem perto da bola. Vamos também aqui. Vão. E estás preparado? Foda-se. É, vai andando que eu já vou. Não se parem, caralho. Na janela, puto. O Rosa matou. Filha da puta. Oh my god, no circo! Uhum. Não, vou matar o gajo. Dani. Ah! O quê? Eu deitei-me!
caralho! Tu partiste foi o joelho! Ainda bem que isto é gravado!